de bola do Ricardo Melo. E agora? Ficou na rede a revolução do Zebaio. E tentou de qualquer maneira passar pelo outro lado, mas não conseguiu. Grande bola do Ricardo Melo novamente. Game point. Terceiro game point. Ricardo Melo tenta ser o único brasileiro a participar da final, já que infelizmente o chileno Paul Capdeville acabou com a brincadeira ao eliminar o João Lopes Souza. É o erro de Horácio Ceballos na rede game para Ricardo Melo, 4-1 para o brasileiro no primeiro tempo. E haja guarda-chuva, voltamos já. Incrível de Horácio Ceballos, bom, a gente fica iguais. Inteiramente o Melo fez uma bola cruzada extraordinária para o domínio da galera aqui no estádio. Agora temos 30 iguais, sexto game em primeiro set. O Ricardo Melo vence por 4-1 em uma quebra de serviço. Vamos ver se sai uma segunda quebra e fecha 6-1 logo. Está muito calor aqui no Hospitality Center, que não está assim muito hospitaleiro de clima. Mesmo com a sombra. Segundo saque. Na rede, a bola do Ricardo Melo, 40-30. Infelizmente direto no World Tour. O que tem aí? O que você achou aí? Ah, quais são os serviços dessa coisa? Uma tela gigante e tal. Esse espetacular de Horácio Ceballos. Que beleza. Esse de Horácio Ceballos. Ele mantém um saque 4-2 para o Ricardo Melo, primeiro saque. Ricardo Melo já fez uma boa jogada na rede nesse game. Um bom voleio cruzado e agora contou com o Horácio Ceballos. 30-0, esse agora de Ricardo Melo, 40-0. Grande saque. O Ceballos não contestou, duvidou um pouquinho, mas depois aceitou a marcação. Ace para Ricardo Melo. 40-0, triplo game point. Ele que vence 4-2. Está muito perto aí de vencer o primeiro set. Vamos manter esta vantagem de uma quebra a favor. Ai! Opa, falta. 45. Grande bola de Ricardo Melo no fundo. Olha no ângulo da quadra, que espetáculo! Sensacional! E tem uma torcida Melo Futebol Club aqui. Grande bola do Ricardo Melo, 5-2 para o brasileiro no primeiro set. Agora o Ceballos vai sacar a seguir para salvar a sua pele. Oitavo game do primeiro set, agora o Ceballos sacando com bolas novas. O argentino cometeu o erro no forçado 0-15, agora um bom saque angulado, Ricardo Melo se atrapalhou na hora de fazer a devolução, 15 iguais, bola fora. Tá bordando, cara. Ha ha ha, muito engraçado. Outro grande saque aí do Ceballos, próxima linha. Mais um erro forçado aí do Ricardo Melo, bola fora 30-15. Do jeito ele vai preferir sacar para fechar o set.
outro bom saque, vai no backhand. Tentativa de uma bola alta pra fora. 40-15. Bola fora, bola fora, Horácio. Sim, ele aceitou. Demorou um pouquinho, mas aceitou a marcação. Lenny Kravitz, Lenny Gremlin, Lenny Gremlin. Grande bola do Ricardo Melo. Extraordinária devolução, 40-30. Quem conhece? Lenny Gremlin, eu não contava com essa. É ótimo. Game point número 2. É isso que para o Horácio Ceballos, que mantém o serviço. Ricardo Melo ataca em 5 jogos a 3 primeiros sets. Temos aqui o Ricardo Melo sacando para vencer o primeiro set. Em 15-0 agora. Dupla falta, 15 iguais. Que hora, hein? Essa foi ruim aí do trabalho, 30-15, 2 pontos da vitória no primeiro set. Que bola, sobre a linha. Deixadinha? Uau! Deixadinha, e o Horácio Ceballos aplaudiu a deixadinha, espetacular! Espetacular! Ah, o pessoal aprendeu o refrão, né? Aqui não é Pacaembu, Morumbi, essas coisas, é Parque Vila Lobos, galera. 2 set points. É isso que o Capitão Filho vai ter amanhã aqui na quadra central. Se continuar assim, claro. Belo saque. Opa, agora ficou pro Melo. Que fácil pro Melo! Ganhadora do brasileiro! Que vence o primeiro set, 6-3. A mesma competência que o Melo tá tendo, não teve o Thiago ontem. Melo tem 1-0 no jogo, teve 8 na cobertura do Aberto de São Paulo 2009.